Olá, meu nome é Denis Viático, sejam bem-vindos ao canal Místico Zen. Aqui eu falo sobre temas relacionados à espiritualidade e se você tem interesse por esses temas, já se inscreva no canal, ative as notificações e clique no gostei. Este é o sétimo vídeo desta série onde eu falo sobre o significado no amor de cada um dos números, desde o 111 até o 999. E o vídeo de hoje é sobre o significado do número 777 ou 777 no amor para quem já está numa relação e para quem ainda não está numa relação. Estas sequências de números podem aparecer de diversas formas e em diversos lugares no seu dia a dia e são uma das formas do universo se comunicar com você. O número 777 é um sinal de que os seus guias espirituais e seus anjos da guarda estão pedindo para você trabalhar a sua força interior. Quando o número 777 aparece, é como se eles lhe dissessem: liberte-se de todos os medos e fortaleça o seu coração. Então, sempre que este número aparecer no seu dia a dia, pare um pouco e se permita sentir a presença dos seus guias espirituais e seus anjos da guarda. E já que eu estou falando de anjos da guarda, aproveito para falar do meu e-book Arcanjos, Invocação, Meditação e Proteção. Aqui eu falo sobre anjos da guarda, sobre proteção, sobre arcanjos e muitos outros temas relacionados. E o e-book inclui duas meditações, uma para você invocar um arcanjo e outra para lhe ajudar a reconhecer o nome do seu anjo da guarda. Entre no link que eu deixei aqui na descrição do vídeo e escute um trecho da primeira meditação. Se você já estiver numa relação, o número 777 é um sinal de que, para ter um relacionamento saudável, você também precisa ter um relacionamento saudável consigo mesmo. Então, quando este número surgir, pergunte-se se você está cuidando de você e se você está se valorizando. Trabalhe a sua força interior e liberte-se de todos os medos. Para quem ainda não está numa relação, o número 777 significa que você deve manter os olhos abertos, porque um relacionamento duradouro está no seu caminho ou está a caminho. Mas enquanto isso não surge na sua vida, trabalhe a sua força interior e liberte-se de todos os medos. E se você quiser aprender mais sobre numerologia, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link de um curso bem interessante para você fazer. E é isso. Este foi o vídeo sobre o significado do número 777 no amor. Estejam atentos, porque no próximo vídeo desta série eu vou falar sobre o significado do número 888 no amor. Escreva aqui nos comentários se você tem visto o número 777 no seu dia a dia ou se tem visto outros números. E se tiver alguma história que queira partilhar, deixe aqui nos comentários também. E se você gostou deste vídeo, compartilhe com seus amigos nas suas redes sociais. Considere se tornar membro do nosso canal clicando no botão azul aqui abaixo do vídeo para fazer parte do meu grupo de estudos. Se inscreva no canal, clique no gostei porque ajuda bastante e siga o nosso Instagram Místico Zen porque a gente também publica bastante coisa, muita coisa sobre numerologia e sobre muitos outros assuntos relacionados à espiritualidade. E a gente se vê no próximo vídeo. Um abraço e até a próxima!